O caveirão e a barca da choque, eles trazendo o cheiro da morte. Virou rotina esse corre-corre, e nessa hora o morador que sofre. Deixo avisado que eu não acredito que exista um conto de fada. A autoridade que era pra me proteger sobe, eu morro e me mata. Luta em luta das balas achadas, no arrombado de terno e gravata, que autoriza essa guerra na minha favela, enquanto outra bala se acha.